Olá, aqui é o Eduardo. Sorria sempre para contaminar as outras pessoas com a sua alegria e fazer com que o mundo seja mais feliz. Neste vídeo, você vai aprender a fazer uma sobremesa trufada muito gostosa com uma mistura de três sabores diferentes: creme de leite, creme de chocolate e creme de maracujá. Veja que delícia! Nossa, ficou linda! Olha só, sobremesa trufada. Clique aqui embaixo em mostrar mais e veja a descrição do vídeo. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se e clique no sininho para ativar as notificações e receber todas as novidades. Sorrindo sempre, venha comigo, vamos fazer a receita. Vou preparar a gelatina sem sabor. Inicialmente, eu tenho que reidratar a gelatina. Então, nesta tigelinha aqui, vou colocar a gelatina em pó. Vou colocar 5 colheres de água, é água em temperatura ambiente. Agora dou uma boa misturada aqui. Misturei bem. Agora vou deixar descansando durante 5 minutos até a gelatina ficar hidratada. A gelatina já está hidratada. Agora eu tenho que dissolver a gelatina. Eu dissolvo a gelatina colocando no micro-ondas por 15 segundos. Se você não tiver micro-ondas, faça isso em banho-maria, mas tome cuidado para não deixar a gelatina ferver, senão ela perde o poder de gelificação dela. Eu vou a micro-ondas e já mostro para vocês. Pronto, olha, a gelatina já dissolveu. Vamos reservar. Vou fazer o creme de leite. Vou colocar no liquidificador o leite condensado, o creme de leite, o leite em pó, a essência de baunilha e a gelatina já dissolvida. Agora vou dar uma misturadinha aqui para ajudar o liquidificador. Vou tampar o liquidificador e vou bater por 3 minutos até ficar uma mistura bem homogênea. Se ficar alguma coisa parada no copo do liquidificador, eu ajudo com uma espátula. Ó, veja a consistência do nosso creme de leite. Vou colocar o conteúdo do liquidificador neste pirex. Eu vou colocar o pirex no congelador por aproximadamente uns 20 ou 30 minutos até ele ficar mais consistente. Vou fazer o creme de chocolate. Inicialmente eu coloco. Opa, agora São Pedro não está colaborando. Inicialmente eu coloco uma latinha de leite condensado no congelador ou freezer e deixo ali por uns 30 minutos até ele ficar bem gelado. Não é para congelar, é para deixar bem gelado.
Depois eu pego o chocolate, coloco numa tigela, ele quebradinho, e daí vou derreter o chocolate no micro-ondas de 30 em 30 segundos. Cada 30 segundos eu tiro do micro-ondas, mexo e coloco de novo. Se você não tiver micro-ondas, derreta o chocolate em banho-maria, tomando cuidado para que não caia água nele, nem uma gotinha, porque chocolate não gosta de água. Vou colocar no liquidificador o leite condensado, que está gelado. Agora vou bater este leite condensado no liquidificador em velocidade alta. Veja como é que ficou a consistência dele. Olha aí. Ficou bem consistente. Agora vou colocar o creme de leite. O chocolate em pó. E vou colocar o chocolate meio amargo, que está derretido. Vou raspar bem aqui, porque não pode perder nada. Agora vou bater até ficar uma mistura homogênea. Se ele parar alguma coisa aqui, a gente ajuda com a espátula. Já vou dar uma mexidinha aqui para ajudar o liquidificador. Primeiro usei o pulsar para ficar mais fácil. Veja a consistência dele. Retirei o pirex da geladeira. Agora vou colocar aqui, devagarinho, vou colocar devagarinho o creme do chocolate. Vou colocar de novo no congelador ou freezer por uns 30 minutos até esse creme de chocolate ficar bem consistente. Vou fazer a mousse de maracujá. É bem rápida e fácil de fazer. Vou colocar o leite condensado aqui no copo do liquidificador. Vou colocar o creme de leite. Vou tampar o copo do liquidificador. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou bater durante 2 minutos. Daí eu tiro a tampa do liquidificador, mas não paro de bater. E vou colocando o suco em pó devagarinho. E daí eu deixo batendo até ele ficar mais consistente. Se houver necessidade, você usa uma espátula para ajudar o liquidificador. Tá pegando? Olha, veja como é que ficou a consistência. Bem firme. Pegou? Pegou. Retirei o pirex do congelador. Agora vou colocar esta mousse aqui por cima.
com cuidado, vou espalhar bem. Vou colocar no congelador ou no freezer por 20 minutos, 20 a 30 minutos, até essa mousse aqui de maracujá ficar um pouco mais consistente. Daí nós vamos fazer uma decoração. Agora a camada do creme de maracujá já ficou mais consistente. Vou decorar com chocolate meio amargo, raspas de chocolate. Vou levar à geladeira por umas 4 horas até essa camada de maracujá ficar mais consistente. Veja que agora eu não vou colocar no freezer, eu vou colocar na geladeira. O melhor mesmo é deixar de um dia para o outro. Fica mais saborosa a sobremesa. E é o que nós vamos fazer aqui. Eu fiz o creme de maracujá. Como é feito com suco em pó, você pode fazer o creme com o sabor que você desejar. Por exemplo, morango, cereja, abacaxi, limão. O sabor que você preferir. Se por acaso você estiver com pressa, em vez de colocar na geladeira por 4 horas, você coloca no freezer mais 40 minutos por aí e daí já serve. Vamos aguardar na geladeira. Veja como ficou linda a nossa sobremesa. É uma sobremesa trufada. Agora eu vou cortar um pedaço para você ver como é que ficou por dentro. Nossa, ficou linda! Olha só, sobremesa trufada. Vou colocar no pratinho. Vamos provar esta delícia que acabamos de fazer. Ficou maravilhosa! Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se e clique no sininho para ativar as notificações e receber todas as novidades. Se você gostou deste vídeo, clique no botão gostei. Deixe um recado por escrito. Compartilhe este vídeo nas redes sociais, que isso nos ajuda bastante. Faça esta sobremesa e se orgulhe com os elogios que você vai receber. Ficou excelente! Quero mandar beijos para Raquel Aparecida. Beijos, Raquel! A pedido de Isabela Ribeiro. Beijos para sua irmã Isabel Cristina. Beijos, Isabel. Beijos, Isabela. Para Lenita Geisler. Beijos, Lenita. Para Lena Paranhos, do Rio de Janeiro. Beijos, Lena. Para Maria Luzia. Beijos, Maria. Para Luísa Correia da Mota, de Lauro de Freitas, Bahia. Beijos, Luísa. A pedido de Maria Rosinete, beijos para a sua família.
Beijos para toda a família da Maria. Beijos, Maria. Para Ana Lima de Porto Velho, Rondônia. Beijos, Ana. Muito obrigado pela participação de vocês. Eu e o Rogério pedimos a Deus que proporcione a você e sua família um excelente Natal, cheio de alegria, felicidades e, por que não, também cheio de presentes. Desejando que estejamos todos sempre na paz de Deus, despedimos-nos enviando-lhe um grande fraternal abraço. Tchau para você!